O desespero pode levar a medidas extremas. Mas para uns, isso não é problema. Foi um assalto. No mundo do crime, vale tudo para manter a face. Curso. Fecha tudo que a polícia já sabe. Por mais desesperada que seja a situação. Essa máfia é muito perigosa, entendeu? Droga. A Guerreira. Esta noite, na SIC.